Fala galera, Alexandre Lepes aqui do canal Pronto Pro Jogo. E galera, no vídeo de hoje eu trago para vocês mais um guia de Monster Hunter World. A gente vai falar sobre afiação de arma ou sharpness, basicamente um guia sobre esse assunto, beleza? Então, quem puder já dar aquela voadora de dois pés no like ajuda demais no canal. Sem mais delongas, vamos às informações. Bom, galera, vocês já devem ter reparado quando vocês vão no ferreiro fazer uma nova arma, um upgrade, que cada arma tem ali uma barra de afiação com faixas de cores diferentes, né? Isso torna aquela arma única e também pode fazer aquela arma ser muito valiosa ou pode fazer aquela arma perder o seu valor dependendo da sua afiação, beleza? Os tipos de afiação que a gente tem no Monster Hunter World vão desde o branco até o vermelho. A melhor afiação que a gente tem é a afiação branca, seguida pela azul, pela verde, depois a amarela, caindo para a laranja e chegando a pior afiação, que é a afiação vermelha. O que que acontece? O nível de afiação de uma arma, ela se degrada à medida que você vai lutando, né? Então, existem esses seis tipos de afiação. Se você está ali no início da batalha, utilizando uma arma que tem afiação branca, à medida que você vai desferindo os ataques, para cada hit que você dá, você perde um de afiação e aquela barrinha de afiação vai decaindo naturalmente no decorrer da luta. Depois de dar uma sequência de hits que degrada ali aquela faixa branca da afiação, ela cai para a faixa azul e aí você vai lutando com a afiação azul. Caiu, acabou aquela faixa ali azul, ele decai para verde e assim por diante, beleza? Então é basicamente assim que funciona a afiação no Monster Hunter World. E alguns monstros, vocês já repararam que eles têm a pele dura, então você vai precisar ter um certo nível de afiação para conseguir acertar um dano legal nesses monstros, né? Senão a arma vai ficar rebatendo e não vai ser muito eficiente. Alguns monstros vão ter umas carapaças mais duras no corpo, né? Vai ter algumas proteções no corpo que você precisa de uma afiação boa para estar acertando. Então, antes de falar do dano, cada afiação dessa também tem um dano diferente. Eu vou falar do estado de afiação de cada cor. Basicamente, quando você está com uma arma na afiação branca, que é o sexto nível de afiação, quase todos os ataques que você acertar vão ser bem sucedidos, né? Com poucas exceções e com algumas partes bem duras aí de monstros que podem repelir a afiação branca, né? Como os espinhos negros do Nergigante e como também, se eu não me engano, a pele ali do Lavaziote. Agora, se você está na afiação azul, que é o quinto nível aí de afiação, os ataques também vão ser bem sucedidos desde que você esteja acertando partes do monstro que não são duras. Então, se você está ali acertando a cabeça do monstro, a perna, alguma parte que não é dura, sempre vai ser bem sucedido e vai tirar o máximo de dano, sem rebater e sem atrapalhar o seu combo, beleza? Agora, caindo da afiação azul para a verde, que é o quarto nível de afiação, aqui a maioria dos ataques vai ser bem sucedido, porém você já vai começar a rebater, né? Então alguns ataques vão começar a rebater, nem todos vão ser bem sucedidos, mesmo que você esteja acertando uma parte que não é dura. A afiação verde já começa a degradar aí a sua arma. Caindo aí para o terceiro nível de afiação, que é a afiação amarela, é a afiação de início de jogo, né? Então é aquela afiação para você enfrentar os primeiros monstros e ela já não é muito interessante. Até alguns monstros mais fracos do jogo você já começa a demorar um pouco mais para matar, porque o dano é bem menor. E em monstros mais avançados, que tem a carapaça mais dura, você começa a perder muito ataque, vai batendo e rebatendo, entendeu? Normalmente os monstros do início do jogo que tem menos proteções, você até consegue acertar porque é quase que carne crua
a pele do monstro, você consegue acertar de boa, mas um monstro que tem um pouco mais de proteção já rebate muito o ataque. E aí cai para o segundo nível, que é o nível laranjado, que o dano já caiu bastante. E aí os ataques, na sua grande maioria, já vão começar a rebater, né? Então, chegou nesse nível aqui, o negócio já está bem precário. E o pior nível de todos que você pode chegar é a fiação vermelha, né? Essa fiação aqui, praticamente todos os ataques que você der, com pouquíssimas exceções, não vão rebater. Então você vai bater ele no monstro e o ataque vai rebater porque a arma já está completamente desgastada, beleza? Como é que funciona a questão do dano nas faixas de afiação? Basicamente, a faixa de afiação amarela, que é a do início do jogo, é ali o dano puro da arma. É o dano puro dela. Então, quando você passa para cima, né, na fiação verde, você já ganha 5% de dano. Então você tem um bônus por estar na fiação verde. Então no início do jogo já foi ali no ferreiro, pôs sua arma para uma fiação verde, vai ganhar 5% a mais de ataque. Agora, se você pulou ali para a faixa de afiação azul, você vai ter um ganho de 20% comparado com a afiação amarela, que é a afiação base, beleza? Então 20% a mais de ataque, já vale muito a pena. E a última afiação, que é a mais interessante de todas, que é a afiação branca, vai te dar 32% a mais de ataque. Falando da parte ruim, quando você cai do amarelo para o laranja, você perde dano, né? Então, a partir do laranja, você já perde 25% de ataque. E no vermelho, você perde 50% do seu ataque base, que é o ataque da afiação amarela, beleza? Então, é sempre interessante estar aí utilizando a afiação branca ou a afiação máxima sempre que possível nas suas builds. Quando se trata de dano elemental, é um pouquinho diferente. Você vai precisar ter uma arma pelo menos verde para dar o dano cru ali, o dano puro. E você indo para a faixa azul, você vai ter um ganho de 6,25%. E usando aí a afiação branca, você vai ter um ganho de 12,5%. Já na afiação amarela, né, você caiu para faixa amarela, você já vai perder 25% de dano. Na faixa laranja, perde 50%. E na faixa vermelha de afiação, você já perde 75% do dano elemental. Beleza? São cálculos um pouco diferentes aí, dependendo do tipo de build que você está utilizando. Se você está utilizando uma build mais focada no dano elemental, o multiplicador vai ser esse. Para dano bruto, é o multiplicador inicial que eu citei. Por padrão, cada arma perde 1 de afiação para cada hit que você dá. O espadão é uma das armas que perde pouca afiação, porque normalmente ele dá poucos hits, só que os hits são concentrados e muito fortes, né? A diferença aqui é que o espadão, ele perde mais fiação quando, por exemplo, ele faz uma defesa de um hit muito forte. Então, um exemplo aqui. Se tem um bloqueio de impacto forte, ele perde 10 de afiação de uma vez só. Exemplo, você defendeu aquele golpe rasante do Nergigante. Então, ele vai perder bastante fiação, que é um golpe de impacto muito forte. A Charge Blade, ela também tem isso. Se você fizer uma defesa de impacto muito forte, você vai perder fiação também. As duas armas que perdem fiação são a Charge Blade e a Great Sword quando fazem defesa, beleza? Outras armas que têm um padrão que perde um pouco mais fiação que o normal é a Gun Lance. As Gun Lances do tipo normal e do tipo longa, elas perdem ali menos 2 de afiação por cada hit, né? E as Gun Lances do tipo ampla, que é aquela wide, perde menos 3 de afiação para cada hit. As wides normalmente são utilizadas mais para fazer aqueles ataques carregados de shell e tudo mais, por isso elas perdem um pouco mais. E aquele golpe
explosivo carregado, né, que é o Wyvern Fire da Gunlance, ele gasta 10 de afiação também. Então a Gunlance normalmente é uma arma que gasta bastante a questão da afiação. Se você quer manter o seu dano no máximo, é importante também a afiação branca quando está utilizando uma Gunlance. Beleza? Então essas são algumas informações importantes aí para vocês saberem. Essa é a primeira parte do nosso vídeo aí sobre afiação. Na segunda parte do vídeo, eu vou trazer aí as principais skills que afetam a afiação das armas, ok? Então, vai ser um complemento desse vídeo. Siga aí o canal para acompanhar mais tutoriais e novidades de Monster Hunter World, entre outros jogos. E se você já segue, dá um confere no sininho aí, se está assinado, para receber a notificação dos próximos vídeos, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam do vídeo. E também segue lá o canal no Mixer, que a gente está fazendo lives muito bacanas lá no Mixer. E eu conto muito com o apoio de vocês, beleza, galera? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Espero ver vocês nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!